Lavamos o radiador, lavamos a máquina, lavamos a sala do compressor. Estamos organizando a bagunça aqui, que é muita sujeira. Lavamos a hélice, a mangueira, lavamos o chão. Estamos instalando a unidade. Unidade compressora instalada. Filtro de ar novo instalado. 2 filtros de ar instalados. Máquina antiga, velha, mas está tudo montado. Falta trocar óleo e o filtro separador. Lavamos toda a sala. Isso é um filtro separador implodido, porque o equipamento parou em carga. Olha o estado dele.